Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Aquariofilia Simples e neste vídeo vou-te falar de alguns itens que tu podes comprar numa loja de aquariofilia chinesa ou não. Então, vem daí e vê o vídeo. Pois é, meus amigos, este vídeo é daqueles que me dá um certo gozo fazer, porque são sempre muitas questões colocadas nas redes sociais, nomeadamente no Facebook, em que alguns seguidores, alguns membros, me colocam e perguntam se posso ou não comprar isto e achas que isto é bom para comprar e que eu possa ter para o meu aquário, ou que eu possa fazer algo, qualquer coisa, como filtros, termostatos, bombas e tudo mais. Portanto, eu vou-te mostrar alguns itens que tu podes comprar e outros não numa loja chinesa. Então vem daí e vamos ver quais os itens que podem ser adequados para o nosso hobby. E o primeiro item vai para cerâmicas ou mídias, como queiras chamar. Há muitas questões acerca das mídias, quais é que se mais adequam ao nosso filtro, quais as melhores, e achas que estas mesmas mídias compradas nas lojas dos chineses são boas, cumprem o seu efeito ou não? Pois é, normalmente a especial atenção para as mídias, para as cerâmicas que tu deves ter quando vais adquirir ou comprar é se elas são porosas ou não. Isto porquê? Quanto maior for a porosidade das cerâmicas ou das pedras que tu vais usar no filtro, externo ou interno, maior é a probabilidade de as colónias de bactérias se colonizar nessas mesmas cerâmicas, ok? Se essas cerâmicas ou mídias forem bastante lisas, pois a probabilidade dessas mesmas bactérias benéficas se alojar nessas mesmas cerâmicas é baixa. Então, quanto maior for a prioridade das cerâmicas, melhor e maior é a colónia de bactérias que tu consegues manter nos teus filtros, nas tuas mídias e, portanto, eu diria que estas dos chineses não são as melhores. Embora elas tenham estas argolas, onde passa a água, o fluxo da água e o oxigênio, elas não são porosas. Faz algum efeito, mas não são as melhores. E o segundo item vai para os filtros de mochila. O filtro de mochila, como podes ver aqui nesta loja, é daqueles filtros que fica sempre com aquela questão se deves ou não comprar um filtro destes ou um filtro com uma marca de renome. Pois eu quero dizer que aquelas marcas de renome, por norma, os filtros são bastante mais silenciosos. Mas se tu mantens um aquário numa área da zona onde não necessites desse tanto silêncio quanto isso, também não é um filtro que faça assim tanto barulho que incomode ao ponto de não te deixar dormir. É um filtro que já traz um skimmer, assim como tu pudeste ver, e que pode-se adequar bastante ao teu aquário. E podes usá-lo também, como eu uso, num aquário Nano Reef. E aí, seja ele de marca ou seja ele de uma loja chinesa, esta marca também dos chineses já começa a ter um pouco de renome, que muitas lojas de aquariofilia já vendem este tipo de filtros e marca nessas mesmas lojas. Portanto, eu creio que será uma boa escolha. Se tu não queres gastar muito dinheiro num filtro de mochila, este filtro poderá ser uma boa escolha para o teu aquário. O terceiro item vai mesmo para os termómetros. Termómetros é sempre algo que nós necessitamos para perceber qual a temperatura adequada para os nossos peixinhos. Pois bem, isto não tem grande ciência e também não é algo que seja assim relativamente caro, e aqui tu podes adquirir um termómetro que se mais adequa ao teu aquário, aquele que também o tamanho pode influenciar, e aqui nesta loja chinesa e muitas outras tu podes adquirir um termostato sem qualquer problema, pois eles são eficazes e existem vários tamanhos. Portanto, isto é um item a considerar a comprar. E o quarto item vai para termostatos ou aquecedores. Isto é daqueles itens que vale mesmo a pena comprar numa loja chinesa, porque a tecnologia deles não é assim tão tecnológica quanto isso, que tu não possas comprar um termostato destes. Eles são bastante simples e eficazes, embora esteticamente não sejam os mais bonitos. Mas se tu tens um aquário onde possas esconder o termostato numa sump, ou se utilizas o termostato numa fish room, onde tens peixe de criação e tudo mais,
ou que tu também tenhas um aquário plantado e consigas esconder um pouco este termostato dentro do aquário, embora seja este ou outro qualquer, num aquário, esteticamente, nunca ficam bonitos. Este com esta cor cinzenta, em titânio, não é daqueles que sejam mais bonitos esteticamente. Então, se tu achas que não estás importado esteticamente com o termostato, este é daqueles ítems que vale a pena comprar numa loja chinesa. O quinto ítem vai para mangueiras e pedras difusoras. Pois é, este é daqueles ítems que muitos de nós usamos no nosso aquário, seja eles de criação, seja eles que sejam necessários para fazer aquela tal movimentação à superfície do nosso aquário. Este é daqueles ítems que tu podes comprar numa loja chinesa. Não, nada prejudica o teu aquário, são algo que nós, por norma, necessitamos, por algum motivo em especial, manter no nosso aquário. E este é daqueles ítems acessíveis que tu podes comprar numa loja chinesa. O sexto ítem vai para aquários. Este é daqueles ítems que eu não aconselho a comprar numa loja chinesa, porque existe sempre aquela questão de manter um aquário e que ele não vaze. Já sabes que os artigos dos chineses nem sempre são os melhores, nem sempre são os que têm a melhor qualidade, e então eu fico sempre com dúvidas acerca da qualidade dos silicones e dos materiais utilizados para fazer os aquários. Portanto, se eu fosse ter um aquário para manter na minha casa, eu não compraria um aquário numa loja chinesa. E muito menos estes aquários, como tu podes ver aqui, redondos. Não, nada se beneficiam os nossos peixes, pelo contrário, podem prejudicar, sim, os teus peixes. Portanto, se tu fores adquirir um aquário numa loja chinesa, toma atenção àquilo que tu vais comprar e não arrisques. O sétimo ítem vai para limpadores magnéticos. Este é daqueles ítems que podes comprar numa loja chinesa, pois eles cumprem bastante a sua função, que é limpar os vidros do nosso aquário, embora não seja aquele limpador preto ou que tenha uma cor muito mais bonita para o teu aquário, mas estes cumprem bem a função, que é limpar os vidros do nosso aquário, o interior dos vidros do nosso aquário, as algas e tudo mais. Portanto, se tu pensas em comprar algo que para te ajudar na limpeza dos vidros do teu aquário, este é daqueles ítems que vale a pena comprar numa loja chinesa. O oitavo ítem vai para bombas de ar. Esta é muitas vezes colocada, essa pergunta, nas mensagens que me enviam nas redes sociais, nomeadamente no Facebook, em que me perguntam se esta bomba X ou Y é ideal para o meu aquário, ela é ruidosa ou não. Olha, meu caro amigo, estas é daquelas bombas que, por norma, elas são um pouco ruidosas. Mesmo aquelas que são de renome, ao fim de um tempo de utilização, acabam sempre por fazer ruído. Isto porquê? Porque as suas borrachas e ventosas começam-se a danificar e, com algum tempo de utilização, acabam por criar estes tais ruídos que não são tão confortáveis, principalmente se tu tiveres uma bomba de ar numa casa. Elas são muito boas para usar em filtros de esponja e tudo mais, e nestas lojas chinesas vendem também bombas de ar em que têm muito mais que uma saída, e isso pode ser adequado aos aquários que tu mantens na tua casa ou na tua fish room. Também existem bombas de ar portáteis, e estas digo-te já que são a considerar a comprar, porque imagina que te falta a luz na tua casa e por algum motivo tu não consegues algo que esteja a oxigenar a tua água para manter os teus peixes vivos e saudáveis. A questão destas bombas de ar é que elas vão criar esta movimentação à superfície da água, criando o oxigênio. E se tu tiveres uma bomba destas portáteis, acabas por beneficiar disso enquanto não chega a tal esperada eletricidade. Também para o transporte dos teus peixes, imagina tu que compraste um peixe a um amigo teu, ou que alguém te deu um peixe, ou tu próprio vais entregar o peixe a alguém. Então, estas mesmas bombas de ar portáteis, elas são bastante ótimas para fazer esse mesmo transporte dos teus seres vivos. Então, considera isso como benéfico para o teu aquário. E o nono item vai para carvão ativo.
Posso ou não comprar carvão ativo numa loja chinesa? Este é daqueles ítems que tu podes comprar numa loja chinesa sem qualquer problema, o preço é acessível e o efeito que vais ter ou querer ter no teu aquário é super tranquilo. Ele não prejudica nada ao teu aquário, a não ser que tu tenhas ele por longo tempo no teu filtro e ele acabe-se por desfazer e aí sim pode prejudicar algo no teu aquário. Até lá, nada prejudica, até pelo contrário, podes beneficiar do carvão ativo no teu filtro para remover medicação ou alguns fosfatos e nitratos. Tirando isso, também deixa a água mais cristalina e há outras vantagens, como comprar por Origin da Seachem, que acaba por ser sempre muito mais vantajoso. Mas este é daqueles itens que tu podes sim comprar numa loja chinesa sem qualquer problema. A décima item vem para a alimentação. A alimentação é daqueles temas mais falados, talvez, aqui no canal da Aquariofilia Simples. É daqueles temas que me deixam um pouco aborrecido, porque eu ainda vejo bastante gente a vender esse tipo de comidas e mesmo que eu venha alertar a outros membros acerca da má qualidade desse tipo de comidas, ainda assim, há alguns que compram e outros vêm colocando essa mesma questão nas redes sociais, nomeadamente no Messenger, a dizer: e ao Pedro, obrigado, porque eu reparei que aquela comida que eu estava a dar aos meus peixes não era a mais adequada e que realmente, quando eu comecei a introduzir uma alimentação adequada, reparei que os meus peixes estavam bem melhores, nunca mais tive mortes e os meus peixes mantêm cores mais bonitas e vê-se que o aquário está muito mais saudável. E isso deixa-me bastante alegre, deixa-me o meu coração bastante feliz, porque este movimento já começa a ser introduzido pelos membros da aquariofilia e começam a perceber que essas mesmas comidas, realmente, que se vende por aí, não são boas. E na loja chinesa, em particular, também não vende a melhor comida para os nossos peixes. Há umas que nem sequer diz os ingredientes que tem. E há aqui outra que custa 3,50€, como eu te mostro aqui, que os ingredientes até não são assim tão maus quanto isso. Já vi comidas aí a vulso, e eu já te mostrei aqui no canal, com muito pior qualidade que esta. Portanto, vê lá o grau de gravidade acerca dessas mesmas comidas a vulso. E, portanto, seja aqui na loja chinesa, seja nesses vendedores de comida avulso, seja mesmo em lojas de aquariofilia, nem todas as comidas são adequadas para os peixes que tu mantens. Então convém que tu leres rótulos sobre essa mesma alimentação que tu vais fornecer aos teus peixes. Toma atenção a isso. E o 11º item vai para filtros de esponja. Filtros de esponja esses que muitas das vezes são benéficos para os nossos aquários, aquários hospitais, aquários de camarões, aquários que estás a fazer crescer peixes, alevins e tudo mais. Esses filtros são ótimos para alojar bactérias, para não criar grandes movimentações que os camarões não gostam, peixes doentes também não gostam, alevins também não gostam e há muita outra fauna que tu podes manter com filtros de esponja. Portanto, se tu queres comprar um filtro numa loja chinesa, um filtro de esponja, pois este item é bastante bom e favorável para talvez os teus peixinhos. O segundo item vai para pedras decorativas ou objetos decorativos. Isso é daqueles itens que nós nunca devemos meter no nosso aquário. Devemos sempre manter os nossos aquários o mais que seja parecido com a natureza ou com o habitat dos nossos peixes. Com tudo o que seja natural ou tudo aquilo que tu possas encontrar na natureza, desde troncos, folhas, pedras e tudo mais. Todos estes ítems decorativos, por norma, alteram sempre os parâmetros do teu aquário, nomeadamente do pH. E outros que não alteram os parâmetros podem, por si, deixar químicos na água, assim, sendo eles tóxicos e acabando mesmo levando os teus peixes à morte. Outros são de plástico, onde os teus peixes podem passar e ficarem feridos, ganharem uma bactéria ou um fungo, que também os leva à morte. Portanto, estes itens é daqueles que eu não te aconselho a comprar para o teu aquário, porque por norma eles trazem químicos, como eu referi, podem ser prejudicial aos teus peixes à medida que altera os parâmetros do teu aquário. E lá está, como eu costumo dizer, e já disse isto em outro vídeo,
já basta os nossos rios estarem poluídos, quanto mais nós trazermos essa mesma poluição para dentro do nosso aquário. Então, mantém o teu aquário mais saudável, o possível, para que os teus peixes vivam felizes e saudáveis para sempre. O 13º item vai para maternidades. As maternidades que se vendem numa loja chinesa, também muitas vezes podes encontrar numa loja de aquariofilia. Não há muita ciência acerca destas maternidades e é sempre aqueles itens que, quando nós vamos comprar, vamos com motivo de alegria, porque os nossos peixes estão a começar a criar e é algo de alegria quando existe peixinhos novos no nosso aquário, nomeadamente aqui os alevins. É uma maternidade bastante simples, acaba por ser eficaz e podes sim comprar numa loja de aquariofilia sem qualquer problema, ela é útil e é bastante clean para que tu possas ver os teus pequenos alevins na maternidade a crescer. O 14º item vai para as calhas de LED ou os LEDs para o nosso aquário. Pois é, isto é daqueles itens que te convém mesmo que tu saibas aquilo que queres pôr no teu aquário, se tu tens plantas, aquilo que tu mantens no teu aquário, porque estas calhas, estes LEDs, podem não ser adequados para as tuas plantas, ou pode, não tenho muita experiência acerca destas calhas, destes LEDs, embora eu por acaso fiquei a observar, enquanto estava aqui a filmar, fiquei a observar sobre estas calhas e mesmo no aquário onde só mantenho peixe para criações e tudo mais, estou a ponderar comprar uma calha destas porque pareceu-me ser bastante acessível e também que com aspecto bom. Eu nunca vi aí alguém a manter alguma calha destas de LED, mas para aquilo que é fazer crescer peixe e tudo mais, eu creio que ela será boa para esse mesmo efeito. Portanto, se tu achas que estas calhas de LED vale a pena comprar numa loja chinesa, por que não? Chegámos ao final do vídeo, eu espero que tu tenhas gostado deste vídeo, daquilo que eu te relatei aqui acerca da loja chinesa, dos itens que tu podes ou não comprar numa loja chinesa. Portanto, se tu ainda não deixaste o teu like ou subscreveste o canal, estás à espera do quê? Subscreve aí! Um abraço e até ao próximo vídeo!